Não vai, se fosse a direita. Não, já vi, eu estou rodando lá em cima. Ele vai para a esquerda, o jeito que tem é para a esquerda. É muito inclinado. Inclina muito para a esquerda. É mais levantado. Yeah. Tudo junto, junto de Maria Monte. Acho que pode muito caro do motor, assim que ele escapa. Tem borboleta, até. Ah, mas ele já tem juntaria. Não tem. Não tem. Como é que ele faz estas escadas?